é a classe das pessoas que fazem a diferença. E Deus há de levantar nessa noite uma geração que aonde vai passar vai fazer a diferença. Quem te deu foi Deus, não foi o homem. Viva os sonhos de Deus na sua vida. Não ligam para que dizem, se eu te odeio, se falam mal de você, te caluniam. Não liga para isso, porque o sonho quem te deu foi Deus, o projeto quem te deu foi Deus, e a promessa quem te deu foi Deus. Ninguém vai acabar com os teus sonhos, ninguém vai acabar com os teus projetos. Quem crê nisso de verdade aí, levante a mão e glorifique Ele. Primeiro tem que ter perdoado estão os teus pecados. Antes da bênção de Deus entrar na tua vida, primeiro trabalha por dentro de você. Primeiro trabalha por dentro de você. A transformação de Deus na tua vida não vai começar por fora, mas vai começar por dentro. Ei, a transformação e a bênção do Senhor primeiro vai começar dentro de você, para depois começar por fora. E eu quero dizer algo aqui: a sua família só vai ser salva quando a sua vida estiver transformada. A sua família vai ser salva depois que a sua vida estiver transformada. Pode te levantar da boca, mas a presença de Deus em tua vida não te ama. Podem tirar tudo que eu tenho, mas a presença de Deus ninguém tira, ninguém toma, ninguém pega, porque foi Ele que me deu, e o que eu tenho de mais precioso é a presença dEle.